Aí, Thomas, vocês devem lembrar disso aqui que eu fiz, né? Que eu cortei o olho desse pé de abacate aí, ó, o tamanho, ó. Só vou pôr em pé, dá mais do que eu deixei aqui de altura, ó. Olha aí, ó. Cortei aí, ó. O tamanho dele aí, ó. É daqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês o resultado. Olha as flores já vindo aí, ó. No meio aí, ó. Olha. Tudo vai sair flor aqui, ó. É isso aí que faz com o bicho. Olha, arrancar quem toma a força dele é da fruta. Essas galhas que produzem, ó. Essas aqui vão produzir, ó.